Você está preparado para receber o carinho do público lá fora? Porque quem gosta de você não precisa ter vergonha de gostar de você. Você é o orgulho de quem mais importa. Este jogo é como a vida, não tem ensaio. Mas é como se você tivesse ensaiado a vida inteira para fazer aqui o seu maior espetáculo. O campeão do BBB 22 é você, Arthur Aguiar! Ela vai demorar para perceber. Quer apostar quanto comigo? Eu vou passar por ela, ela vai me olhar, vai me abraçar, vai me beijar, ela não vai ver. Vamos ver quanto tempo ela vai demorar para escolher. E ela... nada quer fazer. Falei que ela ia demorar pra ver. A gente fez um bolão de quanto tempo você ia demorar pra perceber. Bom dia! Olha quem apareceu com as comidinhas. Com as comidinhas. Gente, o meu dia ontem foi bizarro. Eu vou dividir com vocês daqui a pouco. Olha quem tá aqui. Voltamos pras redes? Voltamos, tartaruga? Tchau. Tchau. Eu vou dividir com vocês mais tarde o meu dia de ontem. Porque foi surreal o que aconteceu ontem. Assim, não tem explicação. Não tem explicação. Eu começo a falar, eu começo a ficar nervoso. Eu vou me acalmar aqui. Hoje vai ser um dia maravilhoso. Desculpa pelo sumiço. Esses dias foram bem difíceis, bem complicados. E eu sempre penso que a gente tem que vir aqui pra dividir coisas boas, enfim. Momentos legais. E eu não tinha muitas coisas legais pra dividir, porque foram dias difíceis. Enfim, mais tarde eu vou dividir com vocês um pouco do que aconteceu ontem. Vocês vão reparar que eu tô um pouco ou bastante indignado nos vídeos que eu gravei, porque eu realmente estava muito estressado e tava, tipo, muito indignado com aquilo que tava acontecendo. Mas enfim, depois mais tarde eu divido com vocês isso. Eu vou pensar, na verdade, se eu vou dividir ou não, vou pensar melhor, porque foi uma dor de cabeça muito gigante, mas... talvez eu divida. Mas o que eu quero dizer é que eu vou me esforçar para estar mais aqui, porque eu sei que tem muita gente sentindo falta, pedindo para eu voltar, querendo ver minha rotina, o que eu tô fazendo. Mas é isso, os últimos dias aqui não têm sido dias legais, divertidos, com coisas legais. Tem sido dias difíceis, assim, complicados, enfim. Mas eu acredito que tudo faz parte do processo e que tem uma coisa que o André Fernandes fala que eu acho muito legal. Que é o seguinte, a gente, às vezes, a gente é como uma flecha. A gente, às vezes, precisa ser puxado para trás para ser lançado para frente. É isso que, às vezes, Deus faz com a gente. A gente tem que aceitar. Eu tô dividindo isso com vocês porque eu fico muito tentando entender. Cara, mas por quê? Mas por quê? Mas por quê? E acho que o melhor caminho, realmente, é a gente conseguir aceitar e... é isso, bola pra frente, vamos nessa e tentar aprender, entender o que tá acontecendo e por que, entender o mais rápido possível pra seguir. Enfim, falei muito, não falei nada com nada, mas tô passando aqui só pra dizer que eu amo muito vocês, agradecer todo o carinho que vocês me dão todos os dias, tudo que vocês fizeram por mim nesses últimos meses, eu sou muito grato, de verdade. E eu prometo que eu vou me esforçar pra estar mais aqui, tá? Desculpa essa ausência, é só um período. Vai passar, e eu voltarei aqui mais ativo, mais forte que nunca. E é isso, tá bom? Um beijo pra vocês.
Se eu realmente decidir mais tarde, eu posto aqui um pouquinho do que rolou ontem, que foi bizarro. Bizarro, uma experiência horrível, com uma seguradora, enfim, do meu carro. Uma coisa ridícula, horrível, muito ruim. Óbvio que eu sei que tem várias outras situações muito ruins acontecendo no mundo. Tem muitas coisas piores do que o que eu vivi ontem. Não acho que o que eu vivi foi a pior coisa do universo. Mas foi o que aconteceu comigo, eu só posso falar sobre o que aconteceu comigo. O que acontece com as outras pessoas, eu posso tentar dar o meu melhor, ajudar, fazer minha parte, ajudar de alguma forma. Mas eu não posso falar sobre o que as outras pessoas estão passando, só posso falar sobre mim. E é isso, talvez eu divida mais tarde, mas eu vou pensar melhor, tá? Beijo, amo você. Viu? Vai me zoar no outro aí, ó. Toma ali, toma ali, toma ali, toma ali, toma ali, toma ali. Que loucura, hein? O que que tá acontecendo aí? Sarna. Gente. Eita, suvaqueira. Que loucura, gente. Só que essa solução pode ser bem melhor pra mim do que pra você. Só quero te falar o que se passa aqui. Eu quero retornar e se você deixar, eu juro que e dessa vez eu vou pensar só em nós. O que eu errei, prometo nunca mais errar. E se você perdoar o nosso amor, os nossos sonhos podem se realizar.